Olá, hoje eu quero falar um pouco dos nossos corpos emocional e físico e mental, nomeadamente. Quero dizer-vos que é importante e que eu assim o entendi ao longo desta senda do desenvolvimento do autoconhecimento, percebi que importava escutar-me, escutar aquilo que sentia e escutar o meu corpo, em que a partes do corpo eu sentia desta forma ou de outra forma, em que alturas do dia, mediante que tipo de pensamento ou que tipo de sentimento se manifestava em mim e o que é que ele originava no corpo. Bom, aprendi que era importante atender-me a mim de facto. O que é que acontece? Nós somos seres, somos um sistema, somos seres sistémicos, como o universo é um sistema, nós também o somos e como o nosso conjunto de células também o é. Então, este sistema, no nosso caso, tem estes três corpos que funcionam e interagem dentro de nós. Nós temos uma mente que funcionaria como que um ecrã no qual passam diferentes pensamentos e entram, saem, alguns ficam mais tempo, alguns ficam menos tempo. Uns são pensamentos positivos, outros são pensamentos neutros e outros são pensamentos negativos. O que é que acontece? Eles são ou não parados mediante nós observamos-los e aí se nos envolvemos com eles e se manifestamos determinada emoção e quando casamos no fundo a emoção com o pensamento, acabam por se gerar formas de pensamento que são ou não benéficas para nós. No caso, são aquilo que eu posso dizer também nódulos energéticos, né? No fundo, são determinadas, pronto, energias, que lá está o universo todo, ele é energia, portanto, essa energia pode depois beneficiar ou não o nosso caminhar. Tudo faz parte de nós e, portanto, nós não podemos, de facto, negar que venha um pensamento positivo ou que venha, uma emoção negativa. Ou de outra forma, a verdade é que a maneira como os encaramos, a verdade é como deixamos que eles nos afetem, isso é que depois gera demasiados conflitos. Sendo que, acontecendo um casamento entre o pensamento e a emoção e sendo isto negativo, se ele permanece agregado a nós, noutra situação similar a essa que passámos nessa primeira vez, vamos manifestar novamente esse pensamento, essa forma de pensamento que acabámos de referir há bocado, se ela se repete muitas vezes, acaba por fazer com que nós sejamos um corpo, nós que somos maioritariamente de água, sejamos um ser que anda por aqui com a cabeça cabisbaixo, triste, com medos, com situações menos agradáveis a acontecerem no nosso dia a dia, porque nós geramos então essa forma de pensamento que acaba por se manifestar em diferentes situações, okay? Que acaba por nos fazer bastante mal dispostos. E isso não é de maneira nenhuma agradável para nós, portanto, importa que a gente consiga perceber os nossos pensamentos ou os observe, observe os nossos sentimentos e os aceite, mas não os entenda como sendo nós, porque nós somos mais do que isso, não é? Portanto, são partes de nós. E assim, se nós tivermos esta consciência, deixaremos de ter rancores, deixaremos de ter remorso, deixaremos de ter o mal dizer, sempre pensamentos e situações em que se achamos inferiores, falta de merecimento, falta de autoestima, ser agressivos, sentir-se incapazes, nada disso se manifesta, nada disso fica em nós. É preciso que as pessoas sejam conscientes e não se envolvam com as emoções e com os pensamentos de forma a que eles criem então esses nódulos energéticos. Ok, então é preciso perceber se aquilo que nós pensamos e sentimos é bom ou é mau, é parte de nós, é apenas um julgamento, mas não fazer com que, permitir que isso depois nos complica a vida e que fique agregado a nós definitivamente. Ok? Portanto, é melhor pensar nas coisas conscientemente e então perceber que okay, isto é um acontecimento,
mas é um acontecimento, é um pensamento e tem o valor que tem. É apenas um pensamento ou um acontecimento, um momento, e nada de agregar essas coisas ao nosso software interno que não será benéfico para o futuro. No caso das técnicas, das terapias, das técnicas de limpeza ou das técnicas que nos permitem, de facto, retirar determinadas bloqueios ou determinadas formas de pensamento que nós agregamos a nós, ou que herdamos, ou que de alguma forma estão em nós, essas técnicas podem ajudar-nos a retirá-las, retirar esses nódulos que não nos são benéficos. E, portanto, dentro dessas técnicas, nós temos um método de causa-raiz que é bastante, que tem mostrado a sua eficácia, tem mostrado que, de facto, pode permitir ao indivíduo libertar-se daquilo que não lhe interessa, através de comandos, comandos, palavras certas que permitem retirar o que já não faz sentido e colocar o que mais importa no espaço que ficou vago, ok? Portanto, no caso, importa que as pessoas desenvolvam sentimentos benéficos e que sejam positivos para ele e para as outras pessoas, e lembrando sempre que o amor é aquele que é o mais poderoso e que consegue superar e eliminar tudo aquilo que não é agradável em nós, nas nossas vidas, portanto, dentro e fora de nós. Eu fico sempre disponível para questões e gosto muito de debater estes assuntos, portanto, fiquem à vontade para qualquer questão. Obrigada.